Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui para vocês, mais um Busca Sobrenatural. Galera, hoje a gente vai gravar um local aí, um Spirit Box, que eu fiquei devendo para vocês há mais ou menos umas três semanas atrás, acho, que é a parte 2 da Rua da Macumba, lá onde tem as macumbas, os rituais, pedaço de bicho que eles usam para fazer esses tipos de coisa, cara, aí, sinistro. A gente tá chegando aqui no local, eu tô parado aqui em frente à parte das oferendas, lá onde tem aquela árvore escrito meu nome, eu tô parado aqui. E bicho, quem tá comigo nesse vídeo aqui, novamente, é o Jota. E aí, Jota? E aí, galera, tudo bem? Beleza, Instagram do Jota embaixo na tela aí, segue ele. Segue lá, galera. Vamos ver o que acontece lá nessa parte de Macumba lá, cara, ó. Hoje vai... Tenebroso, né, cara? Acho que vai dar ruim lá, Jota? Ah, cara, lá é um local ruim, né, então... É, né? Partiu? Vamos lá, né? Pessoal, quem tá aqui também é o Jefinho. E aí, Jefinho? E aí, rapaziada, beleza? Tá agradando na tela embaixo aí também. Segue lá, fortalece. Vamos lá, tô bem curioso pra ver o que que vai acontecer lá, né, cara? Vamos ver o que que vai... Porque é um ritual, é um lugar de ritual pesado. Nós já encontramos parte de bicho lá, restos mortais de bicho. Então, eu tô ao mesmo tempo curioso e receoso, com medo. Mas vamos lá, né, cara? Vamos pelo canal aí, vamos lá ver. E tu lembra que aquele dia que a gente fez o Spirit Box aqui, nessa parte que nós estamos aqui agora, os fantasmas que estavam aqui, os espíritos que estavam aqui vagando, eles falaram que a gente não era pra ir pra parte 2, lembra? Não era. Lembra, né, Jota? Sim. Eles falaram, cara, que se a gente fosse lá, a gente podia até morrer, cara. Eles iam atacar a gente, bater na gente, uma parada assim. A gente tá meio que desafiando, né, mas... E, na verdade, a gente não tem nenhum tipo de desrespeito com nada, com nenhum tipo de entidade, nem nada. A gente tem a curiosidade. E aí, pra trazer pra vocês também, que são curiosos como nós, né? É isso aí, então, pessoal. Vamos lá pro vídeo, vamos ver o que é que acontece. Tô curioso pra saber se o Spirit Box vai funcionar também lá. Fica com a gente aí, eu vou mostrar aqui o caminho, a nossa chegada até o local lá, beleza? Cara, bota pro lado de fora a câmera ou não? Coisa pra vocês. Não, fica, filma só assim. Tá. Ei, o seguinte, quando nós estávamos gravando aqui na abertura, parece que vi um negócio branco passar do lado da... Pode ser. Do lado do vidro aqui, ó. Só que aí eu olhei pra janela, tá muito escuro, não deu pra ver nada. Mas uma fumaça, assim, como se fosse uma... Um vulto? Cara, era uma fumaça, como se fosse uma neblina. Juro pra vocês, cara. Sério mesmo. Tava na minha cara aqui, não. É, não, mas eu vi porque daí eu tava mirando pro Jefinho, a hora que tava gravando a parte do Jefinho. Eu não sei se é psicológico meu. Eu acho que é aqui, ó, já vem nessa altura aqui, ó. Eu vou ter que jogar o carro mais pro lado. É aqui, ó. É aqui nessa pedra. Hoje eu só dá uma olhadinha pra ver se não tem pedra pequena aqui que pode bater no carro. Acho que não, né? Pode ir. Fechou, né? Vou levantar os vidros do carro só. É, do lado de lá também. De trás. Passa a câmera aí, né? Vocês estão com as lanternas aí, né? Tem duas coisas. Tá. Pessoal, olha o breu. Vocês não vão estar vendo nada. Agora estão vendo porque o Jota está iluminando aqui, ó. E... Tá um cheiro estranho aqui, né? Vamos dar uma verificada. Cadê a outra lanterna? Isso. Vamos dar uma verificada aqui pra ver se tem algum pedaço. Ah, passaram a máquina aqui, né, Jefinho? Roçaram, né? Roçaram? Aqui sempre tinha pedaço de bicho aqui, ó. Não é verdade? Sim. Mas olha como passar. Aqui tem prato que eles usam, né? Acho que não tem nada. Aqui sempre tinha bicho morto aqui, ó. Não, era numa pedra. É, pessoal, aqui não tá tendo nada, mas enfim, as entidades devem estar por aqui, né? É que nesse buraco que desce aqui, isso aqui ali. Um barulho de água, hein? Tem um pessoal agora lá. Sério? Opa, ó, aqui, ó. Ouviram? Não, cara, eu vi. Tu ouviu, né? Sim, eu vi. Barulho de gente correndo aqui, ó, passos, cara. Eu tô falando pra vocês, cara. É como se... Eu vi um vulto branco. Olha essa minha lanterna aqui, ó, recarregada, falhando, ó. Lanterna nova, galera. Ó, vamos dar só uma olhada aqui rapidinho. Na areia ali tem muito barulho do rio ali, ó, Jefinho. Ah, sim. Vamos fazer aqui onde eles faziam as macumbas, sabe? Ó, aqui, ó, o tamanho do prato aqui de macumba aqui, ó. Ei, cheguei, tem um pratão aqui, ó. Olha só o tamanho do prato. Me ajuda a ver bem, iluminar, pra ver se tem alguma coisa aqui, tá? Pode ser que tenha outro prato. Esses pratos, pessoal, esses objetos são tudo pra fazer macumba, tá? Tudo pra fazer macumba mesmo, não é oferenda. Aqui é o rio, ó.
Deu um barulho aqui. Olha lá. Cheiro? Sacou a óleo, né? Eu vou dar uma olhada lá pra ver o que é. Muito lixo aqui também, ó. São só bolsas. Eu não tô gostando da lanterna, folhando aqui, hein? Não tá legal isso aqui, bicho. Olha o tamanho da aranha aqui. Não dá pra ver. Aranha? Por quê? Onde? Ah, é. É, pessoal. Bastante bicho na água. É. Pra lá acho que não vai ter nada, né? Não. Vamos subir lá fazer o espírito. Ah, o K2, tem que pegar o K2. Tá no carro, né? É, vamos passar o K2 lá na rua mesmo? Pera, tem uma aranha? Não, tem uma aranha aqui, aqui. Sério? Aqui. Vira pra cá. Tirei, pelo amor de Deus. Sei. Tá louco, homem? É, tentei liderar aqui, eu enrosquei. Era grande? É? Vamos subir então. A água aqui ela é bem cristalina, pessoal. Por isso que eles usam esse tipo de locais aqui pra fazer esse tipo de trabalho, sabe? Ó. É que tem esses galhos aqui, ó. Esses galhos tem muita aranha aqui, ó. Tem. Ó. Vamos subir. Tem pata de animal aqui, ó. Pata de animal? Ali, ah, pegada aqui de animal aqui mesmo, ó. Olha pegada aqui, ó, galera. Aqui, ó. Quer de cachorro, hein? Será que vai ter cachorro aqui? Como é que vai ter cachorro aqui, né? Pois é. O Jefinho ligou o cadastro aqui, pessoal. Vamos começar a sessão aqui do Spirit Box, então. Nada do K2? Ei, chega aí, dá uma olhada, dá uma virada mais pra lá, vamos ver se pega. Sim. É, ali onde tinha as macumbas, sabe? Ah, pra cá. Isso. Deixa eu vir mais pra cá, vamos ver. Opa, olha isso! Olha. Ô Jota, vem cá ver isso, cara. Falei pra ti, ó. É aqui que era feita as macumbas aqui, ó. Parou? Parou agora. Tem alguma coisa aqui que possa se aproximar do aparelho? Tem alguma entidade por aqui? Algum espírito? Alguma pessoa que tá vagando por aqui? Se puder se aproximar da gente, a gente vai detectar sua presença. Ó, parece... Escutou? Tipo um ronco de porco, sim, alguma coisa assim? Sim. Eu tô falando pra vocês se tem coisa aqui, galera. Olha, tá o breu. Olha o breu da rua. Cara, sim, está. É, aqui parou. Opa! Outro cadinho. Parou. Parou. Ô! Isso, cara. Eu fui lá no último. Nossa, tu viu? Viu? Olha. Vem aqui, ó. Bem nessa parte aqui, cara. É, tá estranho. Tá pegando só numa parte, né? É, dependendo do ponto, cara. Tá, vamos começar o Spirit Box então, pessoal. Vamos lá? Ó. Pessoal, o K2 não para. Olha só. O Jefinho tá paralisado aqui, bicho. Tá vendo? Nós ia começar a gravar o Spirit Box aqui. Olha aqui. Mostrar esse pedacinho pra vocês. Incrível, hein? Não. Estranho, né? Vamos começar o Spirit Box então? Começar. Chega aí. Manda o aparelho aí pra mim, o Spirit Box. Boa noite. É, tem alguma presença aqui que possa se comunicar com a gente? Vou pegar vocês daqui, ó. Pode deixar a caixinha virada pra cá, tá, ô João? Eu gostaria de me comunicar com as entidades que estão presentes nesse local aqui. É possível? Gostaríamos de fazer a comunicação. Vamos tentar prestar atenção nas respostas, tá, pessoal? Pô. Boa noite, com quem eu falo? Senhor.
Com quem eu falo? Boa noite. Acho que vocês nos conhecem. Não te conhecemos, é a primeira vez que a gente veio aqui para fazer essa comunicação. A gente já gravou aqui. A gente já gravou, não vou falar assim, porque talvez ele não entenda. Mas assim, ó, eu e meu amigo Jefferson, meu amigo Jota, a gente já esteve aqui. Tô falando agora, não lembro se nós três já estivemos aqui, mas eu sei que nós já gravamos aqui, numa das duas partes já, a gente já gravou. Enfim, eu já estive aqui, de certeza, nesse local. E você lembra de mim? Sim, ele falou sim no início. E ele falou sério no final. É. Né? Você consegue falar o meu nome? Não lembro. Eu não lembro. Uma coisa assim. Consigo entender. Tu faz o seguinte, tu fica mais de lado com o K2 pra pegar o K2 junto com o espírito. Isso, assim mesmo. Deixa o K2 virado mais pra cá, assim, ó. Isso, assim, ó. Se ele acender, eu pegar aqui na. Opa, o que foi isso? Quem tá aí? Escutou, né? Escutei. É que eles devem estar se aproximando. Eles devem estar se aproximando da gente. É você que fez esse barulho aqui agora? Foi você? Isso. Fiz. Ah, entendi. Você não precisa nos atacar, tá bom? Porque é o seguinte, esses dias atrás a gente estava aqui, a gente fez comunicação ali embaixo. E os espíritos falaram que a gente não podia vir aqui. Que você ia bater na gente, você ia atacar a gente. É tranquilo a gente ficar aqui conversando com você? Esses meninos eu conheço, ele comentou com alguém. Tem mais alguém aqui com você? Tem o meu amigo. O que ele falou? Tem o meu amigo, alguma coisa assim. Tem o seu amigo aqui, confirma? Dizemos que sim. Olha o K2. Olha só o K2. Inacreditável, hein? Será que tá pegando? Tá. Tá dando um pouco de luz em cima, mas pega. É uma pergunta que me pediram para fazer. Em que ano você consegue dizer em que ano que a gente está vivendo agora? 2020, ele falou, cara. Eu acho que ele falou 2020, viu, cara? Ah, legal, bacana. O pessoal pediu para fazer essa pergunta. Bacana. Ah, entendi. Só para te informar, você está vivendo no mesmo tempo que a gente, tá bom? Estamos em março de 2020. Olha, que bacana o K2, hein? Tô piscando. Qual é a sua idade? Tô dizendo. Oh, caraca, velho. Cara, fiquei arrepiado agora. Tá zombando da gente, hein? Ó, é o seguinte, a gente tá aqui porque a gente não tem medo, tá? Eu sei que as pessoas têm medo de vir aqui à noite, ninguém passa por aqui. De dia o movimento é bem fraco também. Oi, mas é o seguinte, olha, a gente tá aqui pra trocar ideia com você, conversar, tá? Você não precisa querer atacar a gente, não precisa bater na gente. Só peço que você responda as nossas perguntas pra gente poder ter uma comunicação, uma conversa bem legal, tá? Tá bom, seu gênio. Gênio. Tá sendo irônico. Não, eu não tô me achando nem nada. Só tô falando pra você porque talvez você não esteja acostumado com esse tipo de comunicação aqui, ó. Esse aparelho escuro aqui, ó, detecta a sua presença. E esse outro aqui, redondinho, é um rádio que a gente consegue capturar suas vozes. Tudo que você falar a gente ouve aqui, tá? É um rádio, ele falou. Isso, é um rádio. A gente consegue entender algumas palavras que você fala. Fala o seu nome pra gente, por favor. Ele tá querendo assustar a gente. Pois é, cara, ele tá conseguindo. Tá ficando com medo? Tá conseguindo. No lugar desse aqui. Nossa, pessoal, tá na escuridão aqui, ó.
E aqui do outro lado não tem nada. Tudo escuro. Nem pega nada na câmera, tá tudo escuro. O céu também não pega nada, eu acho. Talvez na edição das estrelas, ó. Faz uma pergunta aí, ô Jota. O que dá pra nós perguntar? O Jefinho? Você tá aqui há muito tempo? Como que você morreu? Como é que você veio parar aqui? Boa. Ele respondeu, só que eu só vou conseguir entender por fone. Eu não consegui entender. E aí, Jota, faz uma pergunta aí também. Deixa eu ver alguma aqui. Vai pensando aí. Quando estiver pronto, dá um toque. Sim. Você pode repetir? A gente não entendeu como você está aqui. Como você chegou aqui? Nem lembro. Foi assustador. Nem lembro. Foi assustador. Foi assustador por quê? Por que foi assustador? Olha isso, porra, velho. Que susto, velho. Olha isso, cara. Que susto, cara. Cara, é impossível você não ter escutado isso, cara. Bem na hora que ele fez o... Pô, que susto, cara. Eu vou te pedir mais uma vez. Deixa eu fazer... Eu quero fazer pode uma ir. Pergunta. Vai lá, pode falar. Você tá aqui por obra de algum ritual que fizeram e você acabou ficando aprisionado aqui? De algum jeito, algum ritual, alguma macumba que fizeram que acabou te aprisionando aqui? Eu não entendi. Cochichou. Continuam fazendo, não sei o quê. Com quem você está conversando aí? Conta pra nós. Não quero comentar, rapaz. Tem alguém que manda em você aqui, então, é isso? Você tá obedecendo ordens? Você tá me ouvindo bem? Ele falou isso, cara? É. Não era alguém por trás dele, cara. Ah, já entendi. A gente já percebeu que vocês estão... Caramba, tô até travando. Enquanto vocês estão aqui... Eu não entendi. Tem 10 mais eu, alguma coisa assim. Não entendi. Eu vi bastante. É, né? Vocês estão... Enquanto vocês... Dá números pra mim. Enquanto vocês estão aqui... Já pensou na pergunta, Jota? Já sabe o que pode perguntar? Não, ainda não pensei ainda. Então. Não ficou claro pra gente o seu nome. Você pode falar o seu nome pra nós? Olha o K2. Cara, tá. Olha o K2. Olha isso. Olha isso, cara. Olha só o K2, cara. Olha isso. Tá pegando? Tá. Cadê você? Você pode falar o seu nome pra nós? Repetir? Sim. Sim, alguma cara, coisa. Pode falar o seu nome, então. Eu não consegui entender. Tudo bem. Fala. Davi? Olha só, tem várias vozes no fundo. Não consigo entender. Tem várias... Você tá... Uma fala por cima da outra. Você tá compreendendo o que eu falo? Dependendo, sim. Dependendo, sim. Ah, eu acho que ele não tá entendendo bem o que a gente tá falando. Pode ser. Por que será? Tem alguma coisa impedindo a nossa comunicação. Olha só. Muito forte a energia, né? Você consegue fazer algum barulho aqui para demonstrar? Olha. Não, acho melhor não perguntar isso, cara. Meu Deus, cara. Porque eu tô escutando barulho aqui, cara. É, eu ouvi. Agora há pouco, quando a gente tava vindo para cá, vi um vulto branco passar do lado da janela. Esse vulto branco é você? Eu vim sozinho, não sei o quê. Ah, tá. Você tava seguindo a gente, é isso? Lá de baixo já?
Sim, tava vindo lá. Ah, bacana. Você veio seguindo o carro então, né? Ih, cara, é coisa ruim, velho. É, mas aqui é coisa ruim, Jefinho. Olha. Coisa ruim, cara. E a gente, eu também ouvi barulho de passos aqui. É você que tá circulando por aqui agora, nesse momento? Som, né? Olha aqui, chamas, ó. É... Eu não sei o que perguntar mais. Você gosta quando fazem essas macumbas aqui? Isso te agrada quando, quando alguém faz macumba aqui? São oferendas pra você, isso? Você fica feliz com isso? Essas macumbas são oferendas pra você? Você faz alguma coisa em troca pras pessoas? Coisas boas ou coisas ruins? Chegou no vermelho, caraca, cara. Velho. Caraca. Chegou no vermelho, cara. Viu? Hoje, enfim, tô chegando no ponto forte pra eles, hein? Tu perguntou, tu fez a pergunta chave, hein? Esse irritório, né? Cara, chegou no vermelho, velho. Caramba, cara. Ó. Ó. Eu tô escutando barulho tá se aproximando. Aí. Tem barulho aqui do lado do carro, aqui, ó. Tem barulho do meu lado aqui, ó. Você tá tentando encostar em mim e não consegue, é? Melhor saírem daqui, senão vai dar merda. Cara, eu tô até com medo de perguntar se for perguntar alguma coisa. Eu já tô vendo que... Olha só. Você não tá querendo muito papo com a gente, né? É. Eu acho que ele tá incomodando muito já, cara. A gente tá te incomodando? Se a gente vai te incomodando, a gente encerra a comunicação agora. Olha aí, meu velho. Meu Deus do céu. Pô, tu quer outra resposta, cara? Encerra, nossa, pode cara. Encerrar. Pode encerrar o Spirit Box. Pô, bicho, desliga isso daí, cara. Pode desligar, pode desligar. Vamos encerrar. Pô, olha esse som, cara. Sim. Nunca teve esse som, velho. Nunca chegou no vermelho. É. Sinistro, deixa eu guardar o Spirit Box aqui. Caramba, velho. Meu Deus. Pô, cara do céu. E essa última aí agora, bicho? Meu Deus. Deixa eu pegar a lanterna aqui pra mostrar pra galera. Tá louco, cara. Pessoal, aqui, ó. Eu tava ouvindo barulho do meu lado, lá da porta do carro aqui. Parecia que ele tava tentando chegar em mim e não conseguia. Não tem nada aí, cara. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ali tem uma curva. Qualquer dia a gente vai lá e vai ver o que que tem lá, ó. A gente nunca passou daqui, galera. Tá vendo? Olha aqui. Ai, cara, que fiquei todo arrepiado agora. Vê esse ponto branco aqui, mais um mosquito. Olha lá, ó. Ei, chega aqui me ajudar a eliminar aquela curva lá, ó. Ô, Jefinho, ô, Jota, cheguei me ajudar a mostrar essa curva lá pra galera. Vamos iluminar lá bem pra ver, ó. A minha lanterna tá fraca. Já enfraqueceu? É, o Jota ajuda. Olha lá, ó. Tem uma curva lá. Vamos fazer o seguinte. Se o pessoal pedir bastante, vamos pegar o carro, vir outro dia aqui e ir até o final dessa rua pra ver onde que ela leva a gente. Vamos, gente. Nunca foi mesmo. Nunca foi, nunca fizemos isso. Eu não faço ideia de onde termina essa rua, cara. Se ela é curta, se ela é comprida. Porque não tem como fazer a volta. Se precisar Sim. fazer a volta rápido, não consegue. Isso. É, bem fechado na cara. Beleza. É um carro só passa um carro. É verdade. Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, deixa o likezão. Se você é novo, se inscreve no canal, ativa as notificações, que aqui tem vídeo de segunda a sábado, 7h30. Cara, segunda, quinta e sábado eu tô trazendo investigações aqui pro canal. Sábado tá sendo meio que extra, né? Segunda e quinta já é fixo, 7h30 da noite. Tem esse tipo de vídeo com um Spirit Box, um K2. Segunda-feira a gente entra geralmente nos locais às 3 horas da manhã pra ver o que que acontece. A gente pega alguma aparição, porque dizem que os espíritos se manifestam em forma física e materialização às 3 horas da manhã. Então por isso que a gente faz primeiro esse tipo de vídeo. Se algo acontece na casa, a gente volta dias depois com esses equipamentos que a gente tem aqui agora para fazer a comunicação com a entidade, com o demônio, com o fantasma, para trazer tudo em vídeo para vocês, tá bom? Não esquece do gostei, isso ajuda, fortalece muito o canal. Compartilhe os vídeos aí com seus amigos para dar aquela força pra gente também. E segue a gente no Instagram, tudo na descrição aí. O meu Instagram, o Instagram do Jefinho, o Instagram do Jota, dá aquela força ali, aquela moral pros caras também, beleza? Forte abraço, obrigado pra você que me assistiu até agora e até os próximos vídeos do canal, então. Valeu, pessoal!